E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu quero trazer aqui para vocês um tubo que acabou de ser retirado de um paciente agora. O paciente ele estava desaturando, fazendo grande esforço respiratório, bastante cansado, paciente entubado. E eu quero mostrar para vocês como que o tubo estava, né? Você já ouviu falar sobre rolha? Não sei se você já ouviu falar sobre isso. Quando a gente fala que dá rolha tanto no tubo orotraqueal quanto na traqueostomia do paciente, né? Na verdade, na cânula de traqueostomia. Esse é um tubo com rolha, tá? Eu quero mostrar para vocês, só para vocês entenderem como que é um paciente com rolha. Eu quero só te pedir, para você que ainda não é inscrito no canal, clicar nesse botão aqui e se inscrever no canal e ativar as notificações aí para estar sempre por dentro dos novos vídeos. Eu vou te mostrar para você como estava o tubo desse paciente, desaturando, fazendo grande esforço respiratório, tá? Esse tubo acabou de tirar do paciente agora. Eu quero mostrar para você, ó. Tudo isso aqui é obstrução do tubo orotraqueal, ó. Olha a luz do tubo. Normalmente essa luz, ela é dessa forma aqui, ó. Ela é aberta, tá? Olha como que está a luz do tubo, a ponta do tubo. Com certeza o paciente ele ia parar, tá? Não tem como ele respirar dessa forma. O que que causa rolha, tá? Falta de aspiração. A gente sabe que não precisa aspirar de 2 em 2 horas, porém esse paciente ele precisa de ser aspirado, tá? Assim que necessário. O que que acontece? Quando eu sei que é necessário aspirar o paciente, quando eu percebo que ele está muito secretivo, quando ele satura, está muito secretivo, fazendo esforço respiratório, aí eu vou aspirar esse paciente. E nós sabemos que existe uma grande guerra, né, entre fisioterapia, enfermagem e técnico de enfermagem. Quem deve aspirar o paciente? A fisioterapia, quando eles fazem o trabalho motor e acaba trabalhando a parte torácica do paciente, a parte ventilatória, eles aspiram. Porém, isso não é uma atribuição apenas do fisioterapeuta. Pelo COREN, pelas novas normas do COREN e do COFEN, quem deve aspirar paciente de terapia intensiva são enfermeiros, tá? Os enfermeiros que são responsáveis por aspirar o paciente. Paciente grave, pelo COFEN, técnico de enfermagem pela nova resolução, não aspira. Então, os enfermeiros que precisam de aspirar. E necessita de aspirar para não acontecer isso, ó. Essas rolhas, ó. Chega até mais perto da câmera para você ver. Olha, tá vendo? Não tem como passar ar nesse tubo. É impossível, porque essa rolha ela tampa, tá? Ela tampa a veda e o paciente não é ventilado. E com isso o paciente ele pode ter uma parada por conta disso. Então, pessoal, muito atento aí. Você que trabalha em terapia intensiva, sala de emergência, centro cirúrgico, você que tem paciente entubado, fica muito atento aí ao seu paciente. Fica de olho na saturação. Quando for coletada a gasometria, olha o PO2, PCO2. Fica de olho no teu paciente. Percebeu que ele está com esforço respiratório, mesmo na ventilação mecânica, cansado? São dois aspectos que nós precisamos verificar desse paciente. O primeiro aspecto é a sedação. Você precisa ver se ele está sedado adequadamente. E o segundo aspecto é ver se não tem nada obstruindo o tubo, como secreção, tá? Então, essas duas coisas. E tem o terceiro aspecto, que o paciente pode estar em broquiespasmo, mas para isso a gente precisa avaliar, tá? Então, avalie o teu paciente. Olha o teu paciente. Chegou no plantão, dê aquela olhada no teu paciente, faça o exame físico, tá? Para você ter noção do que possa estar acontecendo com o teu paciente, para que não aconteça isso. Eu vou mostrar mais uma vez a rolha. Olha, a obstrução do tubo, ó. Tá tampado, tá? A luz do tubo, a ponta do tubo tinha que ser assim, ó. E ela está assim, tá? Que é isso? Rolha. Beleza? Fica essa dica aí pra você, tá? E você que não é inscrito no canal, ainda se inscreva no canal. Tenho postado um vídeo todos os dias, pessoal. Rumo aos 100 mil. Um grande abraço aí pra você do enfermeiro Fabiano e até o próximo vídeo.